Axioma número 6. Só aceite feedback de quem está na lama com você. É muito simples e objetivo de entender essa frase. Você só pode aceitar feedback de quem está vivendo a mesma coisa que você, ou de quem já viveu o mesmo problema que você está vivendo hoje. Isso porque muitas pessoas têm perspectivas diferentes, isso é óbvio. Cada pessoa tem uma perspectiva peculiar das experiências que ela está trazendo hoje para você. Então você tem que filtrar. Esse filtro inicia justamente das pessoas que você vai aceitar o feedback. Muita gente vai dar feedback para você depois de reunião, depois de qualquer entrevista de emprego, depois de resultados que você obteve, de resultados que você gerou, de planejamentos que você fez. Esses feedbacks vão ser colhidos e peneirados pela sua mente automaticamente. E provavelmente você vai se sentir mal com eles, porque você vai se sentir incapaz. Eu não vou falar hoje para você como você desenvolve uma capacidade, uma habilidade de entender melhor os feedbacks. O que eu vou falar para você hoje é como você filtra o primeiro round de feedbacks, né? A primeira safra, que começa pelas pessoas. As pessoas que você tem que aceitar feedback, elas precisam entender minuciosamente, no detalhe, o que você está fazendo. Por muitas vezes, nem os líderes conseguem, de fato, passar um feedback preciso, porque eles não estão no dia a dia, eles não conseguem se envolver com você no projeto tático, eles não têm visibilidade completa de todo o seu trabalho diário. Mesmo que você envie relatórios, a gente nunca consegue mandar comunicação tão detalhada de uma forma que faça com que as pessoas percebam o nosso sentimento. E aí vem a grande sacada, a grande parte do feedback. O feedback precisa ser dado de quem entende o sentimento que você tem sobre alguma atividade. As pessoas precisam ter o mesmo patamar, a mesma visão. Se você quiser colher um feedback melhor, se você precisa de um feedback, um direcionamento sobre algo que você exerceu, o meu conselho é que você tente o máximo possível colocar as pessoas dentro da sua perspectiva sentimental. Faça com que as pessoas sintam o que você estava sentindo durante aquele processo. Por isso que aceitar feedback de quem não está na lama com você é aceitar uma perspectiva totalmente diferente do que você está vivendo. Vai agregar valor? Não sei. Isso depende muito dessa perspectiva. Porque essa perspectiva, ela vai vir de outros problemas, ela vai vir de outras experiências, de outras ocasiões que as pessoas estão trazendo para você. Só aceite feedback de quem está na lama com você, de quem está fazendo a mesma coisa que você, de quem você olha para o lado e enxerga que está no mesmo vagão, fazendo as mesmas atividades, num patamar igual. Essa pessoa vai ter uma perspectiva similar à sua e ela vai ser capaz de dar um direcionamento melhor para você.